Aqui nós vamos criar a topografia do nosso projeto e georreferenciar. Vamos lá. Bom, é claro que para ter a topografia vocês têm que ter né, os dados, tem que ter a, a, as, as linhas, né, a, a base CK e bom, por aí vai. Então o que acontece? Aqui eu abri um arquivo novo, tá, um template vazio, e vamos fazer algumas configurações. Primeiro, unidade. Vou mudar aqui as unidades, eu vou mudar aqui a área vou colocar duas casas decimais, não sei se vou precisar, mas vou deixar aqui a uh, distância metro, duas casas decimais e comprimento metro também e duas casas decimais. Vou deixar desse jeito. Pronto, o resto por enquanto para mim não vai ser necessário agora. Vamos lá. Agora nós vamos pegar a nossa topografia e colocar no nosso desenho. Inserir Importar CAD, terreno vou colocar em metro centro para centro, pronto nível 1, ok. Ele está dizendo que não é visível porque não é visível. Eu estou usando o nível 1, o nível 1 tem né, o seu limite de visualização, então eu vou utilizar o terreno para visualizar, pronto, olha só. Então ele ficou dessa forma. O nosso desenho, esse, essa topografia já está nas alturas corretas. Por exemplo, eu vou colocar aqui numa elevação, eu vou criar aqui um nível, só para a gente visualizar, ó. e vou alinhar a L. Esse aqui com esse. Pronto, 50 metros. Então ele já está com a elevação que a gente precisa. No caso, para esse projeto, né? Pronto, vamos voltar lá para o terreno, beleza. Agora eu vou pegar o projeto em si que já está localizado certinho, e vou colocar aquele em cima para a gente uh, fazer mais algumas alterações. Então vamos lá, importar CAD, pronto baixa já está em metros aqui e tal, abrir, pronto. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar esse projeto aqui. E vou colocar, vou escolher um, um ponto que seja igual para que eu tenha certeza que ele vai ficar em cima do terreno igual ao outro terreno, claro, né? Então vamos para cá. Aqui, por exemplo, ó, eu vou pegar esse ponto aqui e vou linkar com esse. Pronto, vou pegar ele aqui e vou mover dessa pontinha aqui até essa pontinha aqui. Ó. Não estou achando a pontinha, não está clicando. SE é Select. Endpoint, pronto, tá aqui. Eu tenho certeza agora que ele está no ponto correto. Vamos agora para um detalhe. Isso aqui tem que ser feito no início do projeto, no início do processo da criação do seu projeto. Então, eu tenho que escolher um ponto base no meu projeto aqui, que ele vai ser aonde ele vai ser georreferenciado, ok? No nosso caso, nós escolhemos esse ponto aqui. Deixa eu mostrar aqui. Pronto. Esse ponto daqui. Certo? Então, o que nós vamos fazer? Eu vou selecionar tanto o DWG do, da topografia quanto o DWG da planta baixa. Pronto. Vou selecionar os dois. Vou pegar esse ponto aqui, MV. Eu vou pegar aqui esse pontinho aqui, ó. Pronto. E vou mover ele todo até aqui. Não tá movendo? Deixa eu ver, não tá, não tô conseguindo mover. SC, Snap Center. SE, Snap End. Não tô conseguindo mover. Tá tendo algum problema. Eu vou clicar fora aqui, ó, eu vou clicar aqui para cima. E vou mover de novo ele. Vou mover, primeiro vou mover... Não, não posso fazer isso. Não posso, eu vou mover um primeiro. Vou mover esse aqui primeiro. MV daqui até aqui. Pronto, peguei. Beleza, agora eu vou pegar o terreno, a topografia e vou linkar ela agora. MV desse ponto. SE até esse ponto. Pronto, beleza. Ok, gente, por que, que eu estou fazendo isso ou, ou melhor, por que, que eu fiz isso? Pelo seguinte, esses itens que estão aqui, ó, nós vamos depois já referenciar ele. Qual é o problema? Isso aqui, ó, ele pode ser movido, certo? Esse aqui também pode ser movido. Pronto. Esse aqui, por exemplo, ele é o ponto base do projeto e esse aqui é o ponto de levantamento topográfico. Mas... Nós temos aqui escondido, vou clicar aqui no VG. Terreno. Pronto, nós temos aqui ó, a origem interna. E qual é o problema disso? Essa origem interna ela não é, é, ela não pode ser movimentada, ela sempre vai ficar nessa posição. Então o que acontece? Eu, é, eu, tenho que, eu tenho que começar o meu projeto a partir deste ponto, ok? Pode acontecer de vocês começarem o projeto, que, o, o projeto que não vai ficar nesse ponto, daí a gente vai ter que fazer um pequeno truque que eu vou mostrar num outro vídeo, ok? Aqui eu vou votar o normal, então eu vou colocar Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, pronto, tá aqui. Eu vou colocar no VV de novo, no VG de novo para a gente mudar isso aqui, para mudar não, para a gente visualizar aqui, ó, deixar a origem interna sempre visível. Pronto. Vou no meu 3D e agora eu vou criar a minha topografia. Bom, vamos lá. Massa terreno, superfície topográfica, criar a importação, selecionar. Pronto. Vou clicar, vou utilizar todos. No meu caso, é, vai ser todos mesmo. Confirmar. Pronto. Vou lá para o terreno de novo. Aqui, pessoal, nós vamos fazer um pequeno corte. O que, que eu vou precisar? No nosso projeto, essa essa topografia, ela é necessária para o cálculo da testada do projeto, certo? Essa testada, ela tem que estar conectada terreno com calçada. Ela tem que estar conectada. Então, para que não tenha tantos erros, o que, que nós vamos fazer aqui? Eu vou pegar aqui o meu meu terreno, eu vou editar rapidinho, e vou mudar esses pontos aqui. Eu vou botar um, esse, esse pontinho aqui, eu vou puxar ele para cá, e esse ponto aqui, eu vou trazer ele para cá. Pronto. Vou passar um pouquinho do projeto, passar um pouquinho aqui, ó, da, da calçada. que é a calçada, e aqui é a rua, tá bom? Pronto. Vou dar um OK. Então por que eu estou fazendo isso? Eu vou cortar essa calçada, ou oh, perdão, eu vou cortar esse terreno aqui para ele ficar rente à calçada. Tá certo? Então vamos lá. Dividir superfície, vou clicar no terreno e vou utilizar esse comando de selecionar a linha. Vou selecionar essa linha, vou selecionar essa linha que está aqui e essa linha que está aqui. Pronto, ó. Dr clico aqui, clico aqui. Prontinho, beleza. Ah, é claro que eu estou selecionando essas linhas porque eu tenho o DWG aqui atrás. É claro que eu poderia cortar de qualquer outro formato, com qualquer outra forma. Vou confirmar. Pronto, e agora eu tenho esse, essa parte do terreno e essa parte do terreno. Eu vou pegar essa parte aqui e vou deletar. Nesse caso aqui eu vou deletar porque a gente realmente não vai precisar dela, tá? Vamos para cá então, vamos continuar. Bom, aqui o nosso desenho já está correto, já está com a topografia. Já está modelada e também já está cortada. Agora nós vamos georreferenciar o nosso projeto. Vou voltar lá para terreno. Eu preciso das coordenadas de geolocalização do meu projeto. É claro que isso alguém vai dar para você, alguém vai ter que te dar esse essa localização, mas vamos supor que você não soubesse ou que você está querendo criar a sua localização, tá ok? Eu vou utilizar aqui no nosso vídeo o Google Earth para a gente localizar o nosso empreendimento, tá ok? O Revit utiliza coordenadas UTM. Agora nós vamos ver como conseguir essas coordenadas, tá? Vamos lá. Aqui no Google Earth, já estou com o meu desenho Colocado, já fiz aqui a, a localização do meu do meu empreendimento. Mas vamos supor que eu não soubesse, que eu, ou melhor, que eu quero criar um outro ponto de referência. O que, que eu posso fazer aqui, ó? Nesse item aqui, ó, vou dar um clique aqui. Ele vai aparecer ó, um marcador. Quando eu mover esse marcador, dá uma olhadinha aqui, ó, nessa área de longitude e latitude, ó, ela vai mudar, ó, e ela é realmente muito precisa, tá? Então eu posso mover para o um local que eu quiser e vou dar um nome e vou salvar. Assim que eu colocar o um nome e salvar, ela vem para essa área aqui. Ela fica gravada no seu computador e sempre que você clicar, ela vai para a área onde você marcou. Bom, deixa eu cancelar aqui. Beleza. Então, olha o que aconteceu aqui. Ó. Eu já marquei a minha posição. Lembra que nós marcamos aqui ó, no Revit, a gente marcou a posição a gente marcou esse pontinho aqui, não foi? Olha só. Deixa eu aproximar aqui rapidinho. A gente marcou esse ponto aqui. Lá no Google Earth, nós também vamos marcar no mesmo ponto. Eu já marquei aqui, ó. Deixa eu aproximar. Olha só. Eu marquei nesse mesmo local, ó. Tá vendo? Marquei no mesmo local. Então, deixa eu voltar aqui no normal. Deixa eu olhar aqui de cima. Pronto, clico aqui no norte. Pronto. Só para ficar assim. Ó. Pronto. Agora, como eu já disse, nós precisamos das coordenadas. Onde é que elas estão? Vou clicar aqui ó, em cima do terraço. Botão direito. Propriedades. E aqui nós temos as coordenadas UTM, certo? Aqui e aqui. Ah, tem um detalhe importante, perdão. Quando vocês instalam o Google ele não tem essas coordenadas aqui, tá? Como é que eu, como é que eu visualizo essas coordenadas aqui? Vamos para cá. Ferramentas, opções e na área onde tem mostrar latitude e longitude, eu vou colocar aqui ó, o UTM, ok? Essa, essa área aqui. Vou dar um OK. De novo, volto para cá, propriedades e aqui eu já tenho as minhas coordenadas. Vou voltar lá no Revit, ou melhor, eu vou pegar essa coordenada aqui, ó, que é a coordenada a longitude, o UTM leste East é East, que é leste. Vou copiar e vou lá no Revit. Aqui eu tenho dois, três itens, né? Eu tenho o ponto base do projeto, tenho o ponto de levantamento topográfico e tenho o, o, a origem, né? A origem, ela não vai ser mudada. Deixa ela quietinha que a gente ou melhor, a gente nem vai conseguir mover ela. Eu não vou, tô conseguindo colocar objetos nele, ó. Não tô conseguindo colocar aqui. Como é que eu faço para utilizar? Eu venho aqui, ó, e desmarco o clipezinho. E na, na, na configuração Leste que eu peguei, eu vou colocar aqui, ó. Ctrl V. Vou lá de novo. E vou pegar agora a Sul. Ctrl C. E aqui eu vou colocar. Ctrl V. Pronto, a Sul. Pronto. O que aconteceu? Vou digitar aqui, ó. ZX. Olha só. O meu ponto ó, foi lá para cima. E o, outro, e o meu outro ponto tá aqui, ó. Certo? O que, que eu preciso fazer? Pegar esse ponto e colocar aqui. Não posso mover ele manualmente, porque se eu mover, eu vou mover só esse objeto. Se eu clicar aqui nele agora ó, e mover, ó, só estou movendo ele. A origem continua lá e os objetos todos continuam lá. Então não tenho como não tenho como mover. Deixa eu voltar aqui Ctrl Z. Pronto. Como é que eu faço para pegar o meu todo o meu projeto e colocar vinculado a esse ponto? Vamos lá. Vou clicar em gerenciar. Em gerenciar posição, em posição, relocar projeto. Vou clicar nele. Venho aqui, ó. Quando eu vier aqui, ele já vai achar o centro, ó, do meu desenho. Deixa eu ter certeza que ele tá pegando meu desenho aqui, ó. Pronto. Vou pegar ele aqui e vou mover ele para cá. Pronto. Clico. ZX. Olha só. Vamos ter certeza. Vamos ver se pegou certinho aqui. Ah. Tem uma coisa errada aí. Hum, não pegou direito ainda, ó. Não tem problema. Não tem, já, já tá próximo. Eu vou relocar de novo. Eu também devia ter... Eu fiz isso assim de longe, né? Eu vou fazer mais pertinho aqui, ó. Gerenciar. Posição. Relocar projeto. Agora eu vou chegar aqui bem pertinho. Ó, agora sim. Peguei o centro dele. Venho aqui. E pego e coloco no centro desse aqui. Zx agora sim ó agora estão exatamente ó, os dois eu vou clicar aqui na superfície ou, ou melhor na base do projeto ó pronto e vou clicar no levantamento topográfico também os dois agora estão com o mesmo com a mesma localização bom Agora para finalizar eu tenho que colocar o meu projeto no norte verdadeiro. É como eu já disse, é claro que vocês têm que ter esse norte verdadeiro. Alguém vai ter que dar isso para vocês, ou você tem que pesquisar. Bom, não, não interessa. No projeto que eu tenho ele já está me dizendo onde é que está o norte verdadeiro, né? Ah e como eu já viu, como a gente já viu a gente viu lá onde é que está o norte verdadeiro no Google Earth, no caso, né? Nesse caso aqui o que é que nós vamos fazer? Vou clicar em gerenciar, posição e rotacionar para o Norte Verdadeiro, mas se eu clicar agora o que vai acontecer? Vai dar um erro, por quê? Porque essa planta aqui, ela está com a orientação Norte do projeto, então eu vou ter que mudar para Norte Verdadeiro, agora sim, vou voltar lá, rotacionar para o Norte Verdadeiro, pronto, você tá vendo ó, que a posição aqui dele ó, já tá tá pegando no meio, né? Do, do desenho. Eu já poderia fazer aqui, poderia, mas eu acho que eu vou fazer um pouquinho diferente. Eu vou pegar esse ponto aqui, ó, e vou mover ele para aqui pro centro, ó. De, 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 da da bússola aqui, ó. E aí, deixa eu aproximar. Deixa eu aproximar, e aí eu vou pegar aqui, ó, o norte que tá aqui, ó. Clico e movo para cima. Pronto. Z, X. Pronto. Como é que eu sei que isso aí está correto? Isso aí está correto? Tem certeza que está correto? Eu tenho certeza que está correto. Até porque, se você visualizar no Google Earth, olha a posição como está. Deixa eu fechar aqui. Ó. Olha aqui a posição como está. Está vendo? Está exatamente na posição lá. Que nós colocamos. Ok? Bom, então dessa forma o seu projeto vai estar realmente georreferenciado.